Olá, bem-vindos a mais uma cena pequena, das minhas cenas pequenas. Hoje, o episódio 2 é um bocadinho fora de tópico, digamos assim, ou pelo menos não estava previsto. Se calhar é um bocadinho mais técnico, mas não que eu seja grande técnico para explicar alguma coisa, mas basicamente deparei com um problema técnico e procurei uma solução alternativa para resolver. E o problema é muito simples, acho que como está no título do vídeo, tem a ver com áreas de aderência. Áreas de aderência desta locomotiva, pronto, quem lida com o modelismo ferroviário sabe o que são, não vale a pena estar a explicar. Pronto, isto é uma locomotiva que eu comprei aqui há uns anos na loja Comboios Elétricos, por um preço bastante interessante, inferior ao preço de uma carruagem nova, digital, preparada para Märklin, para AC, com luzes dianteiras reversíveis, inclusive, vou tentar mostrar. Tem até o maquinista e tudo. É uma locomotiva simpática, não tem muito a ver com ferrovias nacionais, mas isso é uma à parte, pronto, a mim não me preocupa muito, desde que funcione. O problema é que realmente, relativamente cedo, começou a ter alguns problemas com os ares de aderência que ficaram deteriorados. Por alguma razão que eu não sei explicar, tem três aros, tem quatro eixos, todos eles motrizes, mas realmente tem três aros. Não tem dois, não tem quatro, tem três. Não sei porquê. Pronto, alguém saberá. Isto é da marca Pico, não sei se referi. Pronto. E entretanto, na loja Comboios Elétricos arranjaram um pacote de aros da Rocco, supostamente compatíveis com esta locomotiva, mas também esses se deterioraram relativamente rápido, de forma relativamente rápida. Eu tenho aqui outra locomotiva da Märklin, mais antiga que esta, e se calhar com um bocadinho mais de uso, os aros são os de origem, estão impecáveis e realmente aqui não duraram muito tempo. Vai daí, resolvi fazer uma experiência e acho que resultou. Utilizei manga retrátil, utilizada na construção civil e nos circuitos elétricos. Basicamente é um material plástico que com o calor encolhe para cerca de um terço da espessura. Pronto, também é um bocado mais resistente, não traz as mesmas características de aderência que à partida os aros de aderência têm, mas aqui neste caso não tenho declives, não tenho grandes cargas para transportar, para rebocar, portanto não será um problema. Pronto, qual é que foi o desafio aqui, ou qual é que foi o problema? Tentar dar calor nos aros que eu criei sem danificar a envolvência. Porquê? Porque estamos a falar de uma estrutura de plástico, portanto as rodas são metálicas, mas toda a estrutura envolvente é em plástico, toda a estrutura onde as rodas assentam, tudo isto é plástico, e portanto ter um ferro de soldar aqui não é uma coisa fácil de fazer. Pronto, consegui fazê-lo com algum cuidado, não será talvez a solução perfeita, nem será talvez a solução ideal, mas o que é facto é que pus uma pequena explicação, portanto, com o calor, portanto, aquela anilha que eu criei vai encolhendo até que chega a um ponto que fica em pressão sobre a roda. Fica a fazer alguma pressão e, portanto, e essa é a minha ideia, a minha expectativa, é que com essa pressão eles fiquem lá. Como é um material mais duro do que a borracha dos aros de aderência, à partida espero que também vá durar mais tempo. Fiz isso nas três rodas que têm aros, experimentei. Funcionou até ver, não sei se vai durar muito mais tempo que os aros de aderência normais, mas para já é uma solução que funciona. Não é perfeita, não será a solução ideal, mas é uma solução que para já funciona e me vai permitir ter a locomotiva a andar e eventualmente no futuro posso voltar a fazê-lo se não tiver aros de aderência. Pronto, vou-vos deixar depois com o vídeo da locomotiva aqui a circular na maquete. Basicamente é isto. Até à próxima.